Próxima estação, Bresser Moca. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Você vai comer a um papel tipo que passou na rua? Tem que ser. Você não fala, né? Que os jogar passeando por vários bons resultados. Acho que 2 já tá dando mais. 24 e? 24 e acho que 23, ou não sei. Tá tendo frio, põe no rodamento. Próxima estação, Belém. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Passar pra quê? Tá, será que alcança lá no fim? Vocês estão vendo que eu dei lá no fim? Tá no fim do... Qual lado? Aqui desse daqui ou daquele lado? De lá. De lá? É. Alcança? Alcança. Ah, tá, os mesmos sempre? É, alcança até o que tá aqui pra ver. É, tá, os mesmos sempre? É. J38 agora foi lá pro lado mais fundo. L40 tá no mesmo canto. L19 tá com o trambolho lá do palco na frente dele. Voltou, coitado. É. O pedaço tá lá na ponta ali, junto com o J44, que tá lá no fundo. Lá na frente tá o 48, 37, 41, ali 30 e 43. Sim. Quando eu fui pra lá, tava indo e voltando. Fazendo. Andando pra lá e pra cá. É. Cinco cá. É pra ter 9.000 na 11, né? Acharia, né? Mas ele é mais abençoado do que essa textura velha. Depois, a Simone apareceu no meu